O som da natureza, Serra de São José, Tiradentes, Minas Gerais. À frente, a cidade de Tiradentes. Nessa direção fica Prados. Aqui começa São João del Rei. Logo ao fundo é a cidade de São João del Rei. Antes dela, bem no início da serra, no Marco Zero da Estrada Real Santa Cruz de Minas. Lá abaixo, a estrada de ferro da Maria Fumaça, que liga Tiradentes a São João del Rei. E aí toda a cidade histórica de Tiradentes. O totem de marcar a localização de onde estamos. Um dos cumes da serra, nos pontos mais elevados.